Boa noite a todos do canal. Este fato ocorreu com meu avô e um amigo dele. Ele conta que, certa noite, eles estavam caçando em uma mata muito densa e escura. Pararam para descansar e acenderam uma fogueira. Ficaram sentados conversando, quando, de repente, o amigo do meu avô parou e ficou imóvel, olhando na direção da mata. Um silêncio horrível tomou conta do lugar. Meu avô perguntou o que estava acontecendo, e o amigo respondeu que ele já conhecia aquele silêncio. Logo em seguida, ouviram um rosnado terrível vindo da mata e o som sinistro de galhos quebrando. Eles correram e se esconderam atrás de alguns arbustos. Uma criatura horrível, parecida com um grande cão negro, com orelhas enormes que lembravam chifres, se aproximou da fogueira e ficou de pé, como se estivesse farejando os dois. Eles pegaram suas armas e esperaram. A criatura então olhou na direção deles, e eles congelaram de medo. Do nada, o bicho entrou novamente na mata. Eles saíram dali e nunca mais voltaram ao local onde ficaram frente a frente com um terrível lobisomem. Boa noite.